Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal do Ricardo Cândido. A minha gratidão a Deus, gratidão a cada um de vocês. E aí, como é que você está por aí? Eu estou bem por aqui. Vocês estão bem por aí? Pessoal, é sexta-feira. Hoje é segunda-feira, dia 26 de julho. Na sexta-feira eu tava numa live aí, vou contar mais ou menos pra vocês aí. E uma amiga, a Clédina, perguntou sobre a galinha, que eu tinha postado um vídeo aí de uma galinha preta com o nome de Lilica, que ela tinha chocado esses tempos atrás aqui em cima. E por coincidência ou não, no domingo, dia 25, eu tava jogando milho pras galinhas, e ela apareceu lá na porta do paió. Falando choca, igual nós falamos aqui, né? Fazendo barulho de choca, né? E pra minha surpresa, eu andei seguindo ela aí. Ela veio novamente aqui pro mesmo, próximo aqui, no mesmo local que ela tava chocando alguns meses atrás. Porém, esse vídeo que eu fiz aí, eu acabei não dando mais, fazendo continuidade no vídeo. Ela não chocou, ela tava acho que com 6, 7 ovos. Mas é, não tirou nenhum, engorou tudo. E ontem aqui eu, campeando ela aqui, achei o ninho, e pra minha surpresa, ela tinha vários ovos lá, acho que tinha mais de, aproximadamente uns 15 ovos, e já tinha pintinho tirando lá, já tinha pintinho que tava quebrando a casca lá, tá pra nascendo, né? E hoje eu vou estar lá dando uma olhada lá. Vai ser surpresa pra mim, não sei se tirou tudo, se não tirou, se vingou, se não vingou. Mas aí eu faço convite pra vocês aí, tá acompanhando o vídeo comigo ali. Aguenta aí que eu vou virar o celular de revés 3 e nós vai pro vídeo. Aí pessoal, da outra vez foi aqui também, eu vou atravessar a cerca aqui. Vamos varar a cerca com o Ricardo Cândido. Peço aí pessoal, que vocês já vão deixando o joinha, pera aí que eu tô passando a cerca tá apertada. Pera aí, que eu tô enroscado aqui. Aguenta aí. Eu estou chocou aqui na margem da rodovia, pessoal. Essa grama aqui. Da outra vez ela chocou por aqui também. Eu não lembro exatamente o local, mas ela chocou por aqui. Da outra vez. Foi mais ali, ó. Foi ali, por ali. E aqui tinha um ninho também, pessoal. Aqui era um ninho também, né? Andou catando bastante ovos aqui. E ontem eu seguindo ela ali, ela entrou nessa moita de capim. Tem esse monte de terra aí que o pessoal da rodovia jogou aí. Eu fui andando por aqui. Olha o lugar que elas escolheram. Não sei se ela já saiu, se não sei. Não, ela tá no ninho aqui. É braba igual ela aqui, ó. Vamos erguer ela aqui, pessoal. Só dar uma limpada aqui, que a bicha tem cada bicada aqui, parece uma onça. Ei, pessoal. Ei. Pintinho preto, pintinho amarelo. Aqui, ó. Tá nascendo, pessoal. Tem pintinho ali atrás. A minha surpresa aí, ó. Não brinca a minha mão não, ó. Ai, ai, ó. Aí, só tem igual ela, ó. Pretinho. Tem um monte aí, pessoal. Ó, uma renta. Ai, minha mão. Tem outro pintinho nascendo aqui, pessoal. Tem mais pintinho nascendo aqui. Tem que estar dentro da casca aqui.
Tem duas cascas aqui, ó. Isso, ó. Encaixou dentro da caixa do outro. Do outro ovo. Acabou. Acaba aqui atrapalhando. Deixa eu limpar aqui, pessoal. Fica em cima do outro lado aqui. E ela me bicando. Aqui, ó. Outro pretinho. Pessoal, mas isso aqui praticamente vai morrer, ó. Tá com o olhinho fechado ainda. Vou liberar ele aqui, ele tá enroscado, mas praticamente aqui não vai, não vai se viver não, ele tá muito fraquinho. Fraquinho, fraquinho, pessoal. Deixa eu dar um. Espera aí, pessoal, aguenta aí. É, pessoal, que bonitinho, ó. Tem bastante pintinha aí. Vou deixar ela terminar de tirar aí, pessoal. Tem umas aí que tá. Acabei de ajudar ele aí, ó. Deixar ele aquecer aqui debaixo dela ainda, ó. Tava enroscado na casca, pessoal. Esse daqui praticamente eu acho que não vai viver, pessoal. Mas vamos deixar aqui quietinho aqui. E tem pintinho para todo lado aqui. Tem que tomar cuidado para não pisar. Eles esconderam aqui nesse mato aqui. Deixar quieto e depois eu venho buscar. Depois eu venho buscar e mostro pra vocês aí. Pessoal, nós aqui outra vez. Voltamos aqui no ninho. Fazendo a colheita dos pintinhos aí, levando lá pro galinheiro. Estão ligeiro, ó. Dois. Deixa eu ir rápido aqui que eles estão escondendo. Mais dois. Dois amarelinhos. Quatro. Cinco. Mais um pretinho. Seis. Outro pretinho. Um pretinho amarelo. 8. 8 já foi. 9. Outro pretinho. Vem cá, fiote. Pessoal, essa aqui é a galinha Lilica, pra quem lembra dela. Na outra vez ela chocou. Chocou, mas não saiu nenhum pintinho. Mais outro amarelinho. 11. Não adianta ficar com essa cara brava comigo não. 1. Mais outro aqui. 1. Mais outro. Vamos contar aqui de novo. 3. 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12. Esse daqui, esses dois aqui, acho que foram aqueles dois que nasceu por último. Vocês não estão vendo o pintinho morto aqui? Ai, minha mão. Do jeito gorou um só, pessoal. Eu sei que tem mais, ele escondeu. Deixa eu parar um pouquinho aqui. Pessoal, tem mais três escondidos aqui, apareceu, ó. Eita! Às vezes quando choca escondido assim, pessoal, sem a gente colocar para chocar, sai mais pintinho do que quando a gente coloca propositalmente. Ai, meu dedo! Não me caiu, não. Ai, meu dedo! Mais um aqui. O mar tá perto demais. Calma aí, Lilica. Deixa eu ver se tem mais algum aí. Quieta. Quieta. Aí. Esse daqui gorou mesmo, pessoal. Esse daqui tá goro mesmo, tá chacoalhando. Pessoal, vamos contar aqui então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pintinhos, pessoal. Tem dois mais fraquinhos aí, que é os que nasceram por último. 15 pintinhos. De 16 ovos. Um gorô. Vou levar eles lá pro chiqueirinho. Pessoal, tá aí os pintinhos aí no chiqueirinho aí, ó. Tem um bem fraquinho ali, pessoal. Não sei se ele vai resistir, não. Foi um dos últimos que nasceu lá, que tava preso na casquinha, na casca do ovo. Ele tá sonolento, fraco, fraco. Tem outro aqui no cantinho também, ó. Mas esse aqui ainda tá mais esperto. Estamos aí comendo uma quirelinha. Coloquei um pouco de milho aí pra ela aí, só pra dar uma... Agora é esperar, né? Pessoal, tô aqui do lado do galinheirinho, onde que a Lilica vai ficar presa aí por uns dias aí com seus pintinhos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá um joinha, curta, compartilha. Você que está chegando pela primeira vez aí ao canal do Ricardo Cândido, seja bem-vindo, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. Vambora pegar pegando, com Deus no comando sempre, tá bom? Sintam-se abraçados pelo Ricardo Cândido. A minha eterna gratidão a todos vocês. Que Deus, na sua infinita bondade, continue nos abençoando e nos protegendo. E vamos que vamos aí. Até um próximo vídeo, se Deus quiser. Firme, forte, bonito. Bora incomodar? Fui. Abraço. Tudo de bom.